falar mais. Tem que chegar na recepa, né? Puxa o corpo pra trás! Hã? Puxa o corpo pra trás! Daqui ela parece mais indicada do que é realmente. Puxa a dianteira! Pô, que filmagem massa, rapaz! Monjolinho na caveira! Agora eu vou pular essa porra, guri. Agora fico com raiva, caralho. Boa, boa! A corrente! Boa!